Hoje eu passei, posso ficar, podia ir rápido e depois voltar. Mas tu não deixes conversar. Ai, não se aguenta, o que é aquilo? Estou atrasada, é muito pequena. Na verdade, só não quis chegar a horas. Gosto de. Está nervosa. É bebê! Pois é. Cala-te, tu não estás nada. Não estás nada a querer ir para casa. Ele até parece ter graça. Oh. E eu até queria. Vai, solta-te, Matilde, vai. Calma. Parece a mesma sem ela. A cidade são só luzes. A cidade são só luzes. E eu até queria ver estrelas. Mas as pessoas viram e as luzes. Deve ser bem pequenininha. Deve ser bem pequenininha. É muito, muito pequena. Não vais, Bárbara. Vais lá, Bárbara. Não sei. Vais lá. Eu não consigo. Vai. Vai lá. Olha, viram lá. Virem, virem, virem para verem a fofura. Eu não consigo. Não estou sozinha. Estou bem acompanhada. Ao que parece, toda a gente quer estar apaixonada. E eu ainda me sinto meio. Me sinto meio. Ei, é mini, mini, mini. Coisa fofa, meu. Não estás nada, não estás nada a querer ir para casa. Ele até parece ter graça. E eu até queria ver estrelas. E a noite nem parece a mesma sem elas. A cidade são só luzes. A cidade são só luzes. E eu até queria ver estrelas. Mas as pessoas viram e as luzes. Vá, carreguem lá, vá, Bárbara, carrega tu. Bárbara! Olha que coisa boa. A cidade são só luzes.